Fala galerinha, beleza? Começando mais um videozinho aí. Sejam todos bem-vindos ao canal. Tamo a caminho do trabalho. Nascer do sol tá lindo. Eu falei, vou ter que ligar a câmera pra gravar esse nascer do sol. Galera, hoje eu vou fazer um bate-papo aí falando da Factor 150. Então esse vídeo aí, pra quem tem uma Factor, comenta aí pra ver se vocês passam por isso também. Desde a minha Factor 125, eu sinto que a suspensão dianteira dela não é das melhores, não é muito legal. Na Factor 125, ela tem um defeito crônico aí de bater caixa de direção, o que não foge desse modelo, porém é bem menos. Agora ela tem uns barulhinhos, cara, na dianteira que é insuportável. A minha, por exemplo, tá fazendo um barulho na bengala. Já troquei o óleo da bengala e ela permaneceu. Ou seja, acredito eu que ela tá com um leve empenozinho na bengala do lado direito. E aí, como eu não suporto barulho, eu comprei a bengala nova, comprei o óleo original e a Malube para botar o melhor óleo na suspensão, os retentores novos, e vamos ver se vai sanar 100%. Algumas dá um barulhozinho na peneirazinha que tem aqui no tanque de combustível, cara. Essa peneirazinha ela folga e vai bater no atrito, e tudo que você passa em ondulação, paralelepípedo, ela bate aqui dentro do tanque. Acredito eu que não é o caso da minha. A minha não faz isso. Agora, o antigo dono, eu sou o segundo dono dela. Peguei ela bem novinha, com 17 mil rodados. O antigo dono trocou a caixa de direção. Só que acredito eu que a caixa de direção original dele estava boa. Ele deve ter trocado por conta desse barulho da suspensão, e aí achou que era a caixa de direção. Então assim, pelo que eu andei pesquisando, é muito crônico das Factor. E cara, eu vou te falar, é um barulho insuportável. Pelo menos esse da suspensão. Então assim, é manutenção, né, galera? Já comprei o pneuzinho traseiro dela. Ela tá com 22 mil quilômetros rodados. Muito pouco km pra essa bateção de suspensão que ela tá fazendo. Então isso desanima um pouco em pensar na nova. Não sei se a nova foi resolvida essas questões aí, porque eu tô pensando em pegar outra motinha pro dia a dia. Não que a Factor não me atenda, a motinha é muito boa, econômica, ágil no trânsito. Ela é 2023, tá com 22 mil quilômetros rodados. Então acredita aí, com ela completar seus 30, 35, eu vou estar passando ela aí. Porque eu rodo muito, rodo uns 100 e poucos quilômetros por dia. Então a quilometragem sobe com força. E não que seja um problema, até porque eu mantenho ela toda revisada. Você vê, qualquer barulhinho que dá, qualquer coisa, eu já tô revisando, já tô botando peça nova, que é minha válvula de escape, né, galera? É a motinha que eu rufo dia a dia, saio de madrugada, volto de noite. Então assim, tem que estar revisado. Aí já comprei o pneuzinho, tô esperando, o pneu já chegou, tô esperando as bengalas chegar pra poder trocar tudo de uma vez. Enquanto isso a gente vai moendo um pouquinho mais o pneu. Tô usando aquele pneu da Magion Predador. Achei que ele gasta muito rápido. Já andei na chuva com ele, já fiz curva, e até que ele se comporta bem. Não foi problema pra mim essa questão.
Agora, em termos de durabilidade, o pneu não dura nada. Não sei se é porque ele é muito macio. E meu trajeto é mais assim, ó, estrada. Pega umas curvinhas e tal, mas pouca. Não é aquelas curvas a ponto de ficar deitando direto, então o pneu vai gastando mais o meio. Gravando. E aí, rapaziada, vamos fazer essa manutenção, vamos fazer essa revisãozinha aí. Aí eu volto comentando com vocês aí se deu certo. Que às vezes, pra vocês que tem infecto aí, deve estar passando pela mesma coisa, não sabe como resolver, já viu de tudo. Mas às vezes uma simples trocada de óleo da suspensão já resolve o seu problema. Que tem gente que acha que tá com 20 mil, tá pouco rodado, não vou trocar agora. Mas vai da necessidade também, vai da onde, da região onde tu mora. Aqui, por exemplo, em Macaé, é muita maresia, eu trabalho perto da praia, então a maresia, ela vem com força. Ainda bem que eu moro na região serrana, então eu mantenho ela toda lubrificada, pra quando ela ficar lá no meu trabalho, lá ela não pegar o menos contaminação possível. Mas é a motinha aí que se comporta muito bem pro dia a dia. Agora pra percurso longo aí já se torna um pouquinho cansativo, o banco é um pouco duro. A posição de pilotagem aqui, pra mim que tem 1,80, não é das melhores. Perna fica muito dobrada, apesar de que ela encaixa certinho aqui, ó, no tanque. E a pedaleira não é muito recuada, então dá pra tu ficar com a coluna um pouquinho mais confortável aí. Acredito eu que só botando um bancozinho comfort nela já resolve 80% aí essa parte de ser cansativa na estrada. Mas esse videozinho aí foi mais pra relatar essa questão mesmo da suspensão, que acredito aí que dá problema em muitas pessoas não sabem resolver. Então assim, vamos por parte. Suspensão, as bengalas vai ter que ser trocada de qualquer jeito. A do lado direito tá com um leve empenozinho que tá fazendo bater mais. Então vamos tá trocando e eu vou vir falar com vocês aí se resolveu, se permaneceu algum outro barulho. Porque a princípio eu tenho que resolver esse para poder saber se sanou 100%, né? Ou se tem algum outro barulho aí. Acredito eu que não. Mas se vocês gostaram do vídeo aí, deixe seu like, comenta aí se vocês têm infecto, se é de vocês dá esse barulho também. E vamos que vamos estar resolvendo esse problema aí. Valeu, fiquem todos com Deus, um forte abraço, fui!